Every day I'm gonna make something great That's my way Every single day I'm gonna make something great Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como é que eu fiz ele esse chinelinho no tamanho de 10 centímetros. Tá? Depois que eu fiz ele no tamanho de 9, eu recebi uma encomenda nele. A mamãe quer ele no tamanho de 10 centímetros. Eu não vou dizer pra vocês que serve de tanto a tanto. Até porque esse tamanho vai variar de bebês para bebês. Esse aqui, no caso, o bebê ainda não nasceu. Mas a mamãe já quer um pouco maior para usar mais pra frente. Tá ok? Então, meninas, aqui nesse, nessa. Nesse modelinho, praticamente eu usei a mesma receita do tamanho do de 9 centímetros. Tá, é na parte daqui do dedinho, na parte do elástico, na parte aqui da correia, só mudei a solinha, né? E a posição de costurar essa correia que eu vou estar mostrando quando for a verde a vez de costurar essa correia aqui na solinha, eu vou estar mostrando para vocês. Ah, Yara, eu posso usar essa receita para todos os outros, os outros tamanhos? No tamanho de 11, de 12? Não sei, porque eu ainda não fiz. Eu não gosto de dar dicas se eu ainda não fiz, tá certo? Então, eu fiz ele no na receita do de 9 e, a, e coloquei na solinha de dez para ver como é que iria ficar a altura a posição e aqui aí eu cheguei de costurar porém descosturei porque eu achei que a posição da correia é com a mesma medida do de 9, ficou estranho então aí eu arrumei a posição da correia aqui para ficar no lugar assim melhor na sua linha de 10. vocês conseguiram entender então, eu não vou dizer para vocês que essa correia vai ficar bom para tamanho de 11 ou de 12 centímetros. Se vocês quiserem fazer um teste, fique à vontade. Mas eu não vou falar que vai dar certo ou não, porque eu só gosto de falar depois que eu faço. E assim, quando eu tiver encomenda deles maiores, no 11 de 12, eu fizer e dar certo, eu venho aqui e gravo para vocês. Tá bom? Então, eu vou, de vou, vou deixar agora o vídeo é, rolando. Da lista de materiais, e assim, e porque o material é o mesmo que eu ocupei no de 9 centímetros, e assim onde foram os lugares que eu vou ter que estar tá falando aonde foi que mudou, o que eu fiz, eu vou estar voltando, é trocando as partes dos vídeos, tá? Então você vai pode começar a assistir e falar, ah, é a mesma coisa do vídeo de 9 centímetros, sim, até onde for que eu fiz. Conforme de 9 centímetros, o vídeo vai. Quando eu voltar, vamos supor, se precisar, é, a parte que eu estiver falando da solinha, eu vou voltar falando com a solinha de 10 centímetros. A parte onde for que eu for costurar, eu vou voltar falando é, onde vai costurar na solinha de 10 centímetros. Então, você assista o vídeo e vá fazendo, vá acompanhando normalmente. Tá certo, meninas? Então, vamos lá. Eu vou precisar de dois pedacinhos de feltros no tamanho aí, deixa eu pegar aqui uma régua para mostrar para vocês, ó. De, de comprimento 2 centímetros e de largura 1 um centímetro, tá? Dois pedacinhos. Por quê? Porque esses pedacinhos eu vou estar colando lá dentro, ó. Não sei se vocês conseguem ver, Tá vendo? Lá dentro, para estar tá tampando, onde eu costurei esse elástico, costurei e dei uns pinguinhos de cola. É essa, essa paulinha aqui, né? Esse moldezinho aqui de EVA que eu utilizo para estar tá colocando aqui dentro. Isso é opcional. Você quiser pôr, coloca, Se não quiser, não coloca. É elástico. Esse elástico aqui, gente, ele tem aproximadamente aí, ó, um centímetro de largura. Aí eu cortei aqui, ó. Nove centímetros, tá? Nove centímetros. Deixa eu mostrar aqui. Ó, cortei nove centímetros. E aí, eu vou dar uma seladinha aqui com o isqueiro, tá? Pra ele não ficar desfiando. Ó, deixei pra selar aqui pra mostrar pra vocês. Tá? Esse aqui é linha e agulha, se você tiver outras cores. Esse aqui é pra tá costurando o elástico. Tesoura pra cortar agulha 1.75. Agulha de tapeçaria para estar tá costurando, tá? Esse aqui essa agulha aqui para estar tá costurando o chinelinho. É, essa etiqueta, se vocês tiverem interesse, é da Clicks Etiqueta com parceria, tá? É só você olhar aqui na descrição desse vídeo, tem todas as minhas parcerias desse com com vamos dizer assim, com algum brindezinho, alguma coisa pra vocês, tá? Eu coloquei aqui. Vou, eu utilizei a cola Tacky e a cola de silicone também. Isso aí fica a critério de vocês na hora de usar para estar tá colando. Misturinha para moldar, que eu vou estar tá deixando aparecer a receita aqui em cima para vocês. E linhas 100% algodão. Usei linhas 100% algodão. Eu usei linhas de tex. De 295, tá. Essas é que eu tenho, as cores que eu tenho aqui em casa, essa aqui que eu tô na mão, que vocês verem eu trabalhando com um fio, ela tem tex de 295, tá. Se tiver 300, também você pode usar um fio 100% algodão. E também eu utilizei dois fios, porque essa, essa linha aqui que eu utilizei, ela tem a tex de 151 tá? Se você tiver alguma linha que tenha tex de 145, você também vai usar o quê? Dois fios. Então eu usei dois fios na cor branca, na cor azul, né? Marinho, essa cor aqui branca e no preto também eu usei dois fios, para vocês verem, não dá diferença, né? Porque a única que eu usei um fio foi nessa cor azul mais claro aqui. Tá OK? Então Linha 100% algodão de tex de 295 ou 300, usar dois fios se ela tiver 145 ou 151, tá certo, meninas? Então, bora trabalhar! Bom, meninas, já está aqui a solinha de 10 centímetros, tá? Pronta. É, vocês vão ter que fazer quatro solinhas dessa daqui de 10 centímetros. Essa solinha de 10 centímetros já tem vídeo no canal, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. É só você explicar, assistir... Fazer as solinhas e voltar aqui pro vídeo, tá? Agora, é para você tá confeccionando é, a parte do dedinho, essa parte da tira, é a mesma coisa. Por isso eu vou deixar o vídeo rodando do outro modelinho. É a mesma coisa. Quando for na hora de costurar, eu vou estar tá voltando para mostrar para vocês aonde é que vai estar costurando é, a correia, tá ok? Vamos começar a fazer, meninas, esse aqui. Tá? Essa parte aqui do dedinho. Eu vou estar tá mostrando é, numa solinha de outra cor. Eu vou tentar achar aqui um, uma solinha para estar tá mostrando para vocês. Aqui, meninas, eu peguei esse sapatinho meu aqui de molde, tá? Desconsidere isso aqui. E vamos lá. Essa aqui é a parte da frente e essa é a parte de trás. Quando formos fazer a parte do dedinho, eu já mostrei isso em alguns outros vídeos, mas eu vou estar tá mostrando aqui pra vocês. Aqui é os cinco pontos altos juntos que fizemos fazemos dentro da mesma casinha, né? Então eu gosto de colocar o dedinho aqui nessa carreira, nessa nessa linha aqui, tá? Então aqui, ó, deixa eu colocar bem pertinho para estar mostrando para vocês. Quando eu vou fazer isso aqui é a linha que fica aparecendo por lá de cima, o avesso tá lá para dentro. Então quando eu vou fazer o pé direito né, o pé direito é aqui que tem que fazer a parte do dedinho. Ó, aqui tá os cinco, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou introduzir aqui na primeira e na segunda a agulha. E vou sair, gente, aqui, ó, dentro daquele do aumento que fazemos aqui, ó, ó. Dentro do aumento. Assim. Esse aqui é pra fazer o pezinho direito, né? Aqui é o aumento, ó. Deixa eu mostrar aqui. O aumento desse primeiro aqui, ó. Dos cinco. Então, eu introduzo entre os, o primeiro e o segundo para sair dentro do primeiro aumento, ó. Ponto alto, ponto alto. E aqui é o aumento. Então, eu vou introduzir a agulha assim. Opa! Balançou tudo a câmera. Quem tem, quem tem tontura vai ficar tonto. Ó, brincadeira. Tá vendo? Entrou aqui. Esse aqui é para fazer o pezinho direito. E, e para fazer o pezinho esquerdo, Yara, como eu vou entrar? Aqui tá os cinco, né? Se aqui eu contei como se fosse primeiro, esse aqui será o último. Ou o primeiro daqui pra cá. Fica o seu critério, né? Mas aqui está ele, o primeiro ou o último, tanto faz daqueles cinco. É e aqui está o aumento. Aqui, ponto alto, ponto alto e o aumento. Eu vou introduzir dentro do aumento a agulha, tá? E vou sair aqui entre o primeiro ou o último, como você quiser identificar, a agulha, tá? Se você tiver com a solinha ao contrário, de frente para você, é isso aqui que você vai fazer, tá? E se eu tiver assim, Yara, é, com o calcanhar para cima e a frente aqui para baixo? É a mesma coisa. Você vai entrar aqui, ó, para fazer o pé direito, dentro do aumento. E dentro aqui do ponto entre o primeiro e o, e o segundo aqui. E se você tiver fazendo assim, para fazer o esquerdo, você vai entrar daqui para cá dentro do aumento. É isso, tá? Eu espero que vocês tenham entendido. Caso não entendeu, volta o vídeo, pega a sua solinha, olha e para fazer. Porque eu vou estar mostrando na sua linha preta e provavelmente você não vai conseguir enxergar. Então vamos lá, vou pegar a sua linha preta pra gente trabalhar. Aqui, meninas, eu tô com a linha branca dois fios, né? Por causa que a tex dela é mais fina e eu vou tá usando dois fios. O que eu vou fazer aqui? Eu vou deixar aí, mais ou menos, gente, uns 15 a 20 centímetros de linha. Pra poder começar a fazer aqui a laçadinha. Porque eu fiz aquele mesmo detalhe que eu, fiz, que eu faço nas sandalinhas. Eu fiz no chinelo de dedinho também. Que é esse detalhe aqui, ó. Deixa eu tirar o foco. Tá vendo? É esse detalhe aqui. Eu gosto de fazer... Se você não quiser fazer, tudo bem, não faça. Então, esse aqui, ó, eu fiz o pezinho esquerdo, ó. Deixa eu arrumar aqui. Pezinho esquerdo, tá vendo? O dedinho tá pra cá, então, aqui é o pezinho esquerdo. Aqui vai entrar o dedão do bebê e aqui os restos dos dedos. Eu tenho que fazer aqui o pé direito. Para mim trabalhar, eu vou trabalhar com a frente do sapatinho pra mim e o calcanhar para lá. para tá fazendo esse detalhe. Então, aqui, ó, o pezinho esquerdo ficou desse lado... O pezinho direito eu vou ter que fazer desse lado aqui. Meninas, para vocês não se confundirem, na hora que vocês estiverem fazendo, faça primeiro esse detalhe aqui. Por isso que eu tô já fazendo ele de primeira, tá? Então você faz o detalhe do pezinho direito e vem no pezinho esquerdo, ou vice versa e já faz logo para você não errar na hora de estar tá fazendo, fazer do mesmo pezinho, tá, e ter que desmanchar. Então eu já fiz aqui, tá? E vou fazer assim, ó, já fiz Aqui a laçadinha, vou deixar essas linhas assim, tudo junto. Se você tiver com o um fio, um fio só é a mesma coisa. Então, parte da frente e calcanhar. O que eu vou fazer agora? Eu vou localizar aqui, né, o aumento. Vou introduzir a agulha dentro e vou entrar aqui entre o primeiro e o segundo daqueles cinco, tá? Ficou assim. Vocês não vão conseguir ver, meninas. Aí, ó, acho que deu para ver um pouco aqui. Não dá para ver porque Preto aí, consegui clarear aqui, não sei como, mas consegui. Olha ah lá, ó, se vocês vêem aqui, ó, o aumento e aqui é dos cinco pontos altos juntos. Eu vou introduzir, vou passar essa aqui, essa laçadinha aqui para baixo. E de preferência, deixe esse nozinho, gente, aqui embaixo, ó. Deixe ele na parte de baixo aqui da solinha, tá? E leve só a laçadinha aqui pra cima. Acho que ficou muito claro agora, Yara. Pronto. Levei só a laçadinha. Essa primeira laçadinha aqui eu não vou contar, tá? Então, o que que eu fiz? Eu peguei todos aqueles fios juntos. A ponta tá até aqui, ó. Então, eu fiz assim: peguei todos juntos. Essa primeira eu não vou contar, vou só ajeitar ela aqui, tudo tal. E agora sim, eu vou contar. O que, que eu vou fazer? Todos esses juntos eu vou fazer três correntinhas, ó. Uma, duas. Três correntinhas. Agora eu venho aqui. Eu vou tirar esse fio, tá? Que a gente tinha deixado. Vou tirar ele daqui. Depois eu vou ajeitar ele aqui, mas deixa ele aqui pra baixo. E vou fazer aqui uma sequência agora de 20 correntinhas, ó. Uma, tá? Eu fiz as três. Agora eu vou começar a contar daqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 correntinhas. Agora eu faço mais uma. E venho aqui na terceira. Ó, já tô até marcando aqui com a minha unha. Venho na terceira e volto aqui fazendo ponto baixos, tá? Então, ó. Vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12 13 14 15 16 17 18 e 19, tá? Vou fazer aqui 19 ponto baixo, só. Eu fiz 20 correntinha, porém vou fazer 19 ponto baixo, porque dentro aqui que seria a, a última, né? para completar 20 Dentro dela eu vou entrar aqui E vou fazer um ponto baixíssimo Tá? E com isso eu vou cortar uma linha Um tantinho bom Que eu consigo colocar a agulha de tapeçaria para estar tá costurando Então eu vou cortar aqui, ó Uns 15 centímetros E vou aqui arrematar Tá? Vou deixar ele aqui Agora eu vou primeiro tirar essa daqui Pra mim não me confundir que é aquela que a gente fez para deixar grossinho aqui. Eu vou pegar, eu vou utilizar uma agulha 1,75 para facilitar. Como eu vou fazer? Para levar ela até lá embaixo, eu vou fazer o seguinte. Eu vou entrar aqui, ó, tá vendo? Eu vou passar ela aqui, né? Então, eu vou entrar dentro das correntinhas e vou passar ela aqui para trás, ó. Para ela acompanhar o desenho das correntinhas aqui. Trouxe ela para cá. Aí, eu venho aqui na outra, trago ela para cá. E de imediato eu não enrolo, eu passo ela aqui pra baixo, tá? Cadê? Do mesmo lugar onde eu entrei, ó, vou trazer ela aqui pra baixo. Peraí. Aqui. Se você quiser deixar assim, ó, dá para deixar, tá vendo? Dá pra deixar. Mas eu gosto de fazer aquele detalhe. Então, eu vou é, é, subo a linha de novo aqui, no mesmo lugar aqui, e aí eu vou enrolar aqui, ó. Vou enrolar aqui, tá vendo? Vou enrolar, né? Eu não enrolo muito para não ficar um, um, um negócio aqui tudo embolado, enrolo bem direitinho, uma quantidadezinha assim pouca. Depois que eu enrolei, eu trago ela aqui para baixo, novamente. E vou arrematar ela aqui embaixo. Gente, eu tronco mesmo aqui com a agulha. Isso é já uma marca registrada minha. Aqui, né? Gravar e trompar a agulha aqui. E aí eu vou arrematar ela aqui embaixo, tá? Ó, trouxe ela aqui para baixo, aí ela vai ficar assim, né? E vou arrematar o meu aqui e volto pra gente continuar. Pronto, pronto, meninas. Tá? Arrematei. Ficou assim. A linha escondida aqui embaixo. Já passei a agulha aqui na linha, tá? Daqui onde rematamos. Agora, vamos fazer o quê? Já fechei aqui com ponto baixíssimo, né? Eu vou introduzir aqui dentro mesmo dessa correntinha, só para passar ela aqui pra trás. Então, ela vai ficar assim, ó, ó. Ficou assim aqui na frente. Depois, ainda vou ajeitar aqui, né, tudo, arrumar tudinho. O que vamos fazer? Vamos fazer isso aqui, ó, ó. Levar, levar isso aqui... Bem aqui no último ponto baixo, onde fizemos, tá? Aqui foi onde fechou com o ponto baixíssimo e o ponto baixo tá aqui. Então, nós vamos trazer essa ponta bem aqui, ó. Nesse rumo aqui. Tá? Aqui do outro lado, ó. E vamos fazer o quê? Vamos costurar esse aqui, ó. Com aquelas duas correntinhas, né? Costurar ele aqui. Aqui atrás. Ó, Tô costurando o meu aqui. Vou olhar aqui no meu sapatinho. Se sair a mão da câmera, meninas. Mas é só tô costurando. Vou costurar eles aqui. Tá? Vou olhar pra câmera e o sapatinho. E esse aqui eu não posso fazer feio, não. Que esse aqui já vai. Já vou mandar pro outro lado pro pai cliente. Então, aqui, ó. Costurei. E o que, que você vai fazer agora? Vamos arrematar. Como vamos arrematar? Eu vou trazer essa. essa... Essa aqui, ó, pra cá, tá vendo? Ó, essa linha para cá. E vou rematar ele aqui. Até porque aqui, pro lado de dentro, não vai aparecer. Ele vai ficar colado, né? Na, na alcinha, pro lado de dentro. Então, aqui eu vou rematar. Você arremata aí do jeito que você achar melhor. Aí eu escondi um pouquinho aqui, uns dois, três fios. Andei aqui por trás, na, nas costas daqueles pontos baixo Ó, e, e vou cortar. Tá? Vou cortar. Ele vai ficar assim, ó. Ó. Deixa eu virar aqui de frente. Ele vai ficar assim, ó. Tá? A alcinha vai passar aqui dentro, ó. Ficou assim. Então aí você já pode fazer isso aqui, ó. Para esse lado e fazer do outro. Pega a outra solinha, vem aqui do outro lado e já faz essa partezinha aqui. Tá, ok? Então tá, agora nós vamos fazer a parte da correia já. Prontinho, meninas. Ó, a cor que eu tô trabalhando aqui é um azul escuro, tá? Eu vou ver se eu consigo puxar o zoom, quem sabe ele consegue dar uma clareada. Puxei aqui o zoom, tá? Vamos ver se. Aí, deu uma clareadinha. É, você pode estar tá fazendo da cor da sua preferência, que você achar melhor. Aqui eu vou iniciar, né? Já iniciei assim.

28, 29, 30. 30 correntinhas, tá? Fiz as 30 correntinhas. Eu vou fazer mais uma. E vou vir aqui na terceira, né? Ó, já marquei aqui com a minha unha. E vou fazer o quê? Um ponto baixo, tá? Aqui eu já fiz dois pontos baixos. Eu vou contar essas duas correntinhas aqui um ponto baixo então eu já fiz um dois eu vou fazer uma sequência de catorze pontos baixos então já fiz dois três quatro cinco seis sete oito oito nove Dez, deixa eu só contar aqui, meninos eu Acabei perdendo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez, mesmo, 11, 12, 13, 14. Fiz aqui 14 pontos baixos, agora eu vou fazer o que? Uma diminuição, diminuição de ponto baixo. Você vai entrar aqui na casinha. Vai puxar a linha, não vai puxar aqui para fazer. Vai entrar na próxima casinha e vai, te, vai ficar assim, três perninhas. Ai, às vezes fica embaçado aqui, meninas. E aí, agora eu puxo e faço aqui a diminuição, tá? É, caso você tenha dúvida dos pontos, aqui no canal tem pontos básicos, lá eu ensino a fazer é, os pontos detalhadamente com calma. E agora que eu sigo fazendo ponto baixos, eu vou seguir fazendo ponto baixos aqui e tem que dar quatorze. Então eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez onze opa, doze, treze, quatorze. Tá, então ficou assim: ó, ele ainda não tá mostrando, né? Que vai ele vai ficar tipo um vizinho, ainda não tá mostrando, mas logo já começa a aparecer. Então, eu já vou dar uma explicaçãozinha básica aqui para vocês. Como é que vai ocorrer esse procedimento aqui de fazer a alcinha? Vai ser assim: sempre vai ter que ter 14 e fazer uma diminuição, e 14. Entendeu? Quando voltar, 14, uma diminuição, 14. Assim vai ser o procedimento das carreiras que vamos trabalhar. Essa correia aqui, eu fiz com oito carreiras, que é essa daqui, também. Você pode fazer com menos, né? Tá vendo aqui? Ó, é quatro e aqui quatro. Ou você pode fazer com seis. Isso vai depender do jeito que você querer fazer o seu chinelinho. Essa aqui é com oito carreiras. Então vamos lá. Vou virar, vou, vou virar o trabalho com a agulha pa, com a linha para fora, tá? Aqui no primeiro eu vou fazer um aumento. Um, dois, um aumento de ponto baixo, então aqui tem dois pontos baixos juntos, então já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, opa, deixa eu pegar aqui que eu peguei duas laçadinhas. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Vou só conferir aqui com vocês, né? Ó, um, dois, junto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Agora, vamos fazer o que? Uma diminuição laçada aqui, aqui no próximo a diminuição, tá? E agora eu sigo aqui fazendo 14 pontos baixos, então, no próximo aqui, um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. E 14 vai ser dentro daquelas duas correntinhas que fizemos para iniciar, né? Então aqui, ó. 14. Ó. Então, ó, já começou a aparecer aqui um pouquinho. Deixa eu ajeitar aqui para mostrar para vocês. Ó, já começou, tá vendo? Olha lá. Já começou a ficar o vezinho. Então, vamos lá. Vamos fazer a próxima carreira. Vira o trabalho com a linha para fora né No primeiro aqui vou fazer um aumento então o aumento vai ser feito sempre quando você virar o trabalho né para começar. então toda vez quando você virar o trabalho para começar você vai fazer aqui ó um ponto baixo dentro da mesma casinha, outro ponto baixo. Então o aumento vai ser assim um dois três, Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. A dica que eu dou aqui, meninas, para vocês não se perder, é sempre contar, tá? Então, 14. Agora eu vou fazer o que aqui? A diminuição, ó, laçada no próximo, laçada e a diminuição. E aqui eu sigo fazendo: ó, um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e quatorze. Aqui dentro do outro, tá? Ó. Aqui no final eu não faço aumento. Eu só sigo fazendo, né? Eu, eu aqui, como foi onde eu comecei, eu terminei em cima daqueles dois aumentos, então eu fiz em cima deles ponto sobre ponto, tá certo? Então ficou assim, já tá ficando assim. Então, Agora que vira o trabalho, vou fazer aqui também no primeiro aumento: um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Então aqui a diminuição um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, e quatorze. Esse último centro é mais difícil de entrar mesmo, tá? Agora, aqui, ó, eu já fiz uma, duas, três, quatro carreiras. Eu coloquei a mão e nem mostrou. Uma, duas, três, quatro carreiras. Como eu vou fazer oito, metade é azul escuro e metade é azul claro. Então, quatro de azul escuro e quatro de azul claro. Então, aqui, meninas, o que, que eu faço? Eu sempre faço aqui para arrematar uma correntinha, né? E corto a linha e puxo. Aqui, nesse caso, eu já vou deixar um pedaço de linha aí. O, olha, gente, eu não me recordo agora o tamanho, mas eu vou dizer pra vocês aí uns... Deixa eu medir com a minha régua aqui. Pode deixar uns 30 centímetros, né, para costurar. Um, um pedaço, uma quantidade boa, tá? Se sobrar, guarda os retalhos. Se sobrar muito, guarda. Sempre utilizo os retalhos que sobra para estar tá amarrando botão, às vezes, de sapatinho que eu faço. E aí, eu fiz a correntinha, agora eu vou puxar para arrematar. Esse tamanho já vai servir quando eu costurar esse lado e costurar esse outro lado do chinelinho. Vou costurar com a mesma linha, tá? Então, é, por que, que eu já deixei? Porque se eu costurar de outra cor aqui, quando eu for costurar aqui na solinha, vai aparecer, né, os pontinhos, vamos supor, da, do azul, aqui ele não ia aparecer, mas quando eu costurasse esse azul aqui, iria aparecer. Tá? Então, se você vai fazer tudo de uma cor só, ainda não arremata. Você vai continuando até atingir as oito carreiras. Agora, aqui, eu vou trocar de cor, vou pegar a cor azul que, ela, que a cliente escolheu. Eu vou deixar um pedaço grande já para costurar? Não, eu vou iniciar com o tamanho pequeno mesmo, tá? Normalzinho aqui mesmo, pra tá iniciando o trabalho. Já fiz a laçadinha. Eu vou começar aqui desse lado? Não. Eu vou começar do lado aonde eu parei aqui. Arrematei. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu vou, vou ter que virar ele aqui, né? Porque eu vou começar ele assim. Ó, vou introduzir aqui no, no, no ponto baixo. Vou introduzir aqui a laçadinha. Já tá aqui no último ponto baixo, tá? E eu vou fazer uma... Duas correntinhas para poder iniciar. Eu comecei assim, tá? Se você quiser começar de um outro jeito, fica a seu critério. Essas duas correntinhas eu já conto como se fosse um ponto baixo. Depois que eu fiz, eu vou fazer o okay. quê? No mesmo lugar aqui, eu vou introduzir a agulha novamente. E eu já vou escondendo esse pedacinho de linha aqui que sobrou aqui. Eu já vou escondendo ele aqui. Vou enfiar a agulha aqui no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo. Então, aqui já ficou as duas correntinhas que equivalem a um ponto baixo um, dois, né, e sigo aqui fazendo três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12 13, 14. E eu vou cortar esse aqui para não ficar aquele monte de fio zarado aqui atrapalhando. Vou deixar só esse aqui atrapalhando, né? E o da pontinha lá, que não tem como cortar ele, porque eu gosto de esconder ele depois na solinha do sapatinho. Fiz aqui os 14 ponto baixo. Agora, eu vou fazer o que? A diminuição. Entra aqui, laçada. No próximo, laçada três perninhas, puxa, e conta aqui: um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, opa, <laughs> dez, onze. Doze. 13 E aqui no último. 14. Olha lá, pode ver aqui. Agora vai mostrar que eu não faço aumento, ó. Eu entro ponto sobre ponto, viu? Nessa cor deu pra mostrar. Agora eu viro o trabalho com a linha para fora. Aumento aqui no primeiro. Então, eu tenho um, dois... Três, quatro, cinco. Opa, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, né? Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. A diminuição, e aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez onze, doze, 13 14 dentro daquelas duas correntinhas, tá então, ó, tá ficando assim sai foco aí tá ficando desse jeito aqui aprendi a aumentar aqui a luz do celular gente ó e agora vamos fazer e dá falta duas carreiras aqui então vou pegar aqui ó esse fio aqui, ele fica atrapalhando mesmo um bocadinho, mas é assim mesmo, tá? Viro o trabalho com a linha para fora. Aumento aqui no primeiro. Um, mesmo lugar. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. e quatorze, <laughs> e a diminuição agora. Eu já ia fazer e não ia falar. Diminuição, e aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14. Entra aí, bebê. 14. Vira o trabalho. No primeiro caso, um ponto baixo, no mesmo lugar. Outro ponto baixo. Então, já fiz. Um, dois, três. Quatro, cinco, opa, cinco, conferir aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis. <laughs> Ó, não ficar dúvida: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Quatorze, e aqui a diminuição e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. E quatorze. Opa, entra. Eu gosto de pegar as duas laçadinhas aqui. 14. Prontinho, já fiz aqui as quatro carreiras do azul claro, tá? Então, agora aqui eu vou fazer o quê? Vou dar, vou fazer uma correntinha. Uma correntinha. E vou deixar aqui, ó, já vou usar o azul escuro de base e vou cortar do azul claro. Mesma coisa também. Cortei, puxei aqui para deixar. Tá? Ó, aí ele vai ficar assim. Aqui, na hora de costurar, eu deixei pra costurar essa parte aqui, ó. Ó, da última carreira que eu fiz, eu deixei ela para cima, tá? Então aqui é a minha mão esquerda. Eu deixei pro meu lado esquerdo para parte de costurar, tá? Ó, então assim, ó, com os dois para cá, para cá. Então ó, o detalhe daqui do ponto baixo, ó, as laçadinhas ficou para cima. Eu vou fazer agora aquela listinha aqui de branco, esse aqui de ponto baixíssimo. Você não quiser fazer, não tem problema. Se quiser fazer o de outra cor, não tem problema. Você vai fazer do conforme a cor que a sua cliente escolheu. Então eu vou pegar aqui a linha da cor da preferência que você for fazer. Eu vou deixar um pedacinho assim, porque esse pedacinho eu escondo ele para dentro da sua linha, tá ó? Aí ele fica desse jeito aqui, ó, tudo para baixo, as pontinhas. Na hora de que eu for arrumar. Então aqui, ó, eu vou dar uma laçadinha. Vou dar uma laçadinha. Sempre quando começa, para fazer o ponto baixíssimo no trabalho. É, colocamos a agulha aqui, né? Na onde vai entrar aqui, vou pôr aqui, ó. E a gente puxa a laçadinha para cima. Deixa eu puxar aqui. E aí vai fazendo o ponto baixíssimo. Eu vou fazer aqui para mostrar para vocês a diferença que vai ficar do jeito que assim e do outro jeito que eu fiz, ó. Então você vai puxar aqui, ó. E você vai começar a fazer o ponto baixíssimo, né? Deixa eu fazer assim, só uns três, para mostrar. Aqui eu tô fazendo tudo de... Ui, cuidado, de puxar os fios, tá, menina? Tô fazendo aqui de qualquer jeito, mas eu vou desmanchar depois, tá? A gente tem que fazer bonitinho. Ó. E aí vocês vão ver que fica quando eu puxar isso aqui para baixo, para dentro da solinha, vai ficar aparecendo aqui, ó, o detalhe. Eu sou bem detalhista, então aqui ia ficar sem o ponto baixíssimo. Então o que que eu fiz para não ficar desse jeito? Eu peguei a laçadinha aqui e já passei na minha agulha. Já deixei ela assim, a laçadinha, tá? Já deixei ela na minha agulha. E aí eu fui introduzir aqui pra fazer o ponto baixíssimo. Introduzi já com a laçadinha aqui. Aí eu vou introduzir aqui no primeiro, tá? E aí sim eu vou começar a passar agora o ponto baixíssimo. Como eu introduzi, então eu já vou puxar a linha aqui para cima ó, deixa eu puxar aqui primeira já, para mostrar para vocês. Então vai puxar aqui, ó, e vai ficar assim, ó, ó. Tá? Vai ficar desse jeito assim, quando você começar a passar o ponto baixíssimo. E quando você esconder esse aqui dentro da solinha, ele vai parecer que tá saindo lá de dentro também, ó. Tá vendo? Se eu não tivesse feito essa aqui, ele ia começar daqui pra cá. E quando eu costurasse, ia ficar esse vago aqui sem a o ponto baixíssimo. Então por isso eu comecei assim. E aí eu vou passando agora aqui, ó, dentro das casinhas, né? Eu vou passando aqui o ponto baixíssimo até chegar lá no final. E quando chegar lá no final eu não vou arrematar ainda. Eu vou mostrar outro detalhe para vocês. Prontinho, meninas, passei aqui a carreira de ponto baixíssimo, tá? Bom, como aqui eu já cheguei e fiz na última casinha aqui, ó. Na última casinha, o que eu iria fazer agora? Eu iria cortar aqui, vou cortar, né? Pra mostrar também como é que fica, ó. Cortei. Eu iria puxar aqui. E pronto, arrematar. Aí, se vocês verem, quando for enfiar na solinha, ela também iria ficar. Ele iria ficar assim, ó, uma linha reta, meio que aparecendo, bem pouquinho, né? Iria aparecer. E aí, o que eu fiz? Porque sobra aqui também, ó, tá vendo? Sobra aqui. O que eu fiz? Deixa eu só desmanchar aqui para mim poder puxar do outro lado aqui. Porque, como eu arrematei, né? Ali ele termina e não tem como você voltar atrás no trabalho. Só desmanchando assim. Então, aqui tá a laçadinha. A laçadinha. Aqui seria como se fosse o último ponto baixíssimo. Que eu fosse que eu. para terminar o trabalho, né? E aí, o que, que eu fiz aqui? Uma correntinha. Aí sim, eu puxei a linha pra arrematar. Tá? Então, aí sim, quando eu passar esse aqui pra dentro da sua linha, ele vai ficar com o acabamento como se tivesse finalizado dentro. Olha lá, ó. Vou mostrar para vocês verem. Ó, aqui. E aqui do outro lado, ó. Olha lá. Viu? Então, por isso que eu fiz assim. Bem detalhista, eu, né? Então, é assim. Prontinho. Então, vamos lá. O próximo passo agora é você pegar o... o aqui esse chinelinho. E passar essa correia aqui dentro. Esse chinelinho, a parte aqui onde você colocou o dedinho. E passar esse cara aqui dentro. Tá? Passa ele aqui dentro. Ó. Só passa ele aqui dentro por enquanto. Por enquanto, por enquanto. Passei o meu aqui dentro. Confere aqui se não ficou torto. E aqui também. Então, ó. Já passamos ele aqui. Se caso você já quiser colocar aqui para ele não ficar pra lá e pra cá, ou você pode costurar ou colar. O que eu fiz? Eu colei, né? Então, só que isso eu fiz depois de eu moldar. <laughs> você tem opção. Depois que molda ou agora. Tá? Eu fiz depois que eu moldei. Pra você não colocar essa, essa tirinha aqui torta. O que eu fiz, gente? Eu costurei ela já agora. Tá? Até porque depois quando eu coloquei aqui que eu fui costurar, eu senti uma certa dificuldade. Mas aí vai ficar o critério de vocês. Como nós vamos costurar? Ó, aqui é a parte de cima e aqui é a parte de baixo. Eu vou tá costurando ele aqui, nesse lugar, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui é a primeira carreira, aqui é a segunda. Quando vocês estiverem olhando os seus trabalhos, vocês vão ver que tem aqueles pontilhadinhos aqui, tá? Então é na primeira e na segunda, assim, ó: primeira e segunda. E essa, essas laçadinhas aqui, quando tiver olhando o seu, vocês vão enxergar: primeira, segunda, e já vai ter umas laçadinhas. Vai auxiliar na hora de costurar. Então, costurar aqui. Como que vai ser? Eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, ponto baixo. E vou colocar assim, ó. No rumo. Do um, dois, três, quatro. No rumo, ó. Deixa eu mostrar de novo aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Coloquei no rumo. Aí eu vou virar e vou arrumar aqui pra ver se ele tá perto do pontilhadinho. Está. E aí, eu vou costurar aqui. Tá? Vou costurar. Isso aqui, na hora de costurar, é você com o seu sapatinho. Você costura do jeito que você achar melhor. Eu vou costurar o meu aqui. Vou costurar ele aqui. E vou vir aqui mostrar pra vocês. Lembrando, gente, evite de passar a linha no todo o crochê pra não sair a costura aqui do outro lado, tá? Pra não sair aqui do outro lado. Então, você tenta costurar aqui nas costas, né? Aqui por trás, vou costurar o meu aqui e volto a mostrar para vocês. Meninas, costurei assim, ó. Não ficou nada bonitinho, tá vendo? Ficou desse jeito aqui, mas não tem problema. Esse pedacinho de feltro, eu vou estar tá colando ele aqui, tá? Eu colei também depois que eu moldei. Eu passei um pinguinho de cola aqui, né? Colei. Esse elástico aqui Depois passei no feltro e colei aqui Pra tampar essa costura Pra não machucar o pezinho do bebê, né? Isso aqui é fofinho Então agora eu vou costurar do outro lado Ai, ah, Yara, eu tô com medo de, colo de colocar o elástico errado O que, que você pode fazer, então? Virar aqui a correia pra cima E colocar aqui como se você tivesse Simulando aqui da parte do calcanhar, né? Quando ele fechar assim, ele vai ficar assim Ó Aí, coloquei aqui Aí, você vem e conta aqui um, dois, três, quatro, coloca no rumo e costura aqui a mesma coisa. Tá? Então, eu vou costurar o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, costuradinho. E agora, vamos colocar essas correias aqui. Tá? Bom, meninas, vamos lá. Pegue aí quatro pedacinhos de, de linhas para gente estar tá marcando a parte onde vamos estar tá costurando. A correia, essa correia aqui, tá? É, por que, que eu troquei de posição? Por causa que eu, tro... eu levei um pouco assim. Num... Tá no... praticamente assim. Tá numa localização que fica bom para esse tamanho de solinha, tá? Então, eu vou ver se eu consigo clarear aqui o vídeo para me mostrar na... aqui na solinha de 10 cm mesmo. Eu não tenho uma solinha de 10 centímetros pronta para me estar tá mostrando pra vocês, tá? Eu vou aqui ver se eu consigo dar uma clareada. Vamos ver, eu tô aprendendo aqui, mexendo esse celular, o celular é, é meu, mas eu não consigo ficar aprendendo muito bem, não, como que faz para clarear. Ó, deu uma clareada boa, né? Então, aqui, meninas, é, você vai localizar aonde tá o aumento, tá? O aumento tá aqui, e depois do aumento, você vai contar um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, assim, e vai marcar. Tá? Depois que você contou aqui. Você vai contar depois dele aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E vai marcar também. Oito, porque foram oito carreiras que fizemos aqui, né? Oito carreiras. Então, se você quiser contar de frente pra marcar. Você vai procurar aqui o aumento, o último aqui, né? E vai contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sétimo, você vai introduzir para marcar, tá? Então, marquei desse lado. Do outro lado, eu vou marcar aqui também. Então, eu vou localizar aqui, ó, o último aumento. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, introduzo a agulha para marcar. Aí, daqui onde você marcou, você já pode contar: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, introduzir a agulha para marcar. E aí, pra, só para conferir aqui pela parte da frente, para ver se tá igual, o aumento: um, dois, três, quatro, cinco. Opa, perdi. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no sétimo, introduzi a agulha, tá ok? Então, é, Vocês querem saber qual que é a diferença da hora de marcar? Então, vou, vou falar pra vocês. Só para vocês verem aonde foi. Aqui, quando eu ia marcar, eu contava um, dois, três, quatro e introduzi a agulha. Então, eu trouxe ele um pouquinho mais pra frente, né? E aqui também um pouquinho mais para trás, vamos dizer. Se aqui é a parte de trás, aqui é a parte da frente. Porque no outro eu contava um, dois, três, quatro, cinco, seis. Introduzia a agulha. Então eu levei ele um pouquinho mais para trás. Aqui da parte da frente ele foi um pouco mais para trás, né? E aqui ele foi um pouco mais para frente. Mas ele tá aqui numa localização boa para pezinho do bebê. Então agora na parte de costurar é a mesma coisa, tá? É a mesma coisa. Você vai costurar a mesma coisa do vídeo que eu vou estar tá deixando aparecer aí e assim, Yara. Por que que você não deixou no mesmo, no mesmo lugar? Então, meninas, não, eu costurei e até costurei ele na posição que tava daqui antes. Eu senti que ele veio muito, ficou muito assim. Vamos dizer, ele tinha que costurar aqui mas assim na hora você vai olhar e vai falar ah, vai ficar bom mas quando você costura você vai ver que fica estranho né um, um, um pontinho para lá um pontinho para cá fica estranho sim então aí o que que eu fiz eu vim centralizei ele aqui na sua linha de 10 centímetros falei não é aqui que ele tem que ficar ao meu ver tá certo então foi isso que eu fiz mas a receita praticamente é a mesma para que eu utilizei que eu vi que não deu precisou fazer tantas alterações é, e assim que for surgindo modelos maior do de 11 ou de 12 eu vou voltar aqui pra estar tá gravando pra vocês tá então aí agora vocês assistam o restante do vídeo faça o restante do acabamento que é a mesma coisa tá e aí ele vai ficar bom igualzinho de 9 cm porém ele é de 10 centímetros Tá Certo, menina. Eu espero que tenha ajudado vocês. Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode estar postando no grupo do Facebook Aprendendo Crochê Conharinha Nascimento. Que lá a gente vamos tentar tirar a dúvida com vocês, tá? Então, agora assista o vídeo para ter, estar terminando esse chinelinho. E aí, se você fizer o de 10, poste no grupo também. 10 centímetros, tá certo? Um beijão, fiquem todas com Deus e até mais. Assista o restante do vídeo aí. Então, eu vou começar por onde? Pelo azul, claro. Por esse daqui. Se você não tivesse trocado a cor, você estaria só com esse fio aqui. Esse aqui do meio não iria ter. Prontinho, meninas, ó. Passei aqui a agulha na linha. Tá? Então, eu vou começar a costurar. Eu vou vir aqui, ó. Vou vir aqui. Vou introduzir aqui a agulha onde eu marquei. Já vou tirar a marcação. Gente, quando eu introduzi esse aqui. Aqui eu já contei. Um. Tá? E aqui, como é quatro, eu só vou costurar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vocês não estão conseguindo enxergar, mas é isso. Então, aqui, ó. Um. Aí eu venho aqui no próximo. Esse jeito de costurar aqui é igual dos outros sapatinhos, ó. Vem aqui no próximo. Vou entrar aqui. Ó, eu entre, tô entrando aqui, ó, bem onde eu fiz aquele aumento aqui, né, gente, ó. Entrei aqui, ó. Já fiz. Aqui fiz. Um. Agora aqui. Eu volto aqui no mesmo lugar, ó. No mesmo lugar onde eu introduzi. Dois. Vocês não vão conseguir enxergar por causa do preto. Mas é isso que eu tô fazendo. Eu subo, pego aqui da correia e desço no mesmo lugar de onde eu subi. Então eu fiz. Um, dois. Aqui o terceiro. Ó. Subi. E vou descer aqui no mesmo lugar. Terceiro. E o quarto aqui, ó. Quarto. Então, tô, tô bem aqui. Pegando aqui. Tá? E vou descer no mesmo lugar. Então, aqui eu já fiz os quatro desse azul forte. Aí, o que que eu fiz? Pra mim, não. não já tô com aqui agulha e tal. Eu vim aqui, gente, aí eu fiz isso aqui, ó, pra não correr aqui, o que que eu fiz? Eu vim aqui e fiz, eu sempre faço isso aqui, ó. Vem aqui e faço isso aqui, ó. Passo aqui, né, vai ficar uma laçada, aí eu passo a agulha assim. E puxo, tá? Então, eu vou trazer essa linha até aqui, ó. Até aqui do outro lado, ó. Até aqui, que é onde eu vou começar a costurar essa outra ponta do azul. Como eu vou levar essa linha? Eu vou entre os pontos aqui assim, ó. Vou entrando entre os pontos, ó. Entrando entre os pontos. E isso eu não vou puxar. Eu vou deixar meio folgado, porque se eu puxar, pode correr o risco, né, de você acochar é, só a sua linha aqui e ficar errado. Então eu já tô aqui na direção da onde eu tenho que costurar o outro. Eu já vou de imediato? Não. Que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui também, vou pegar uma laçadinha bem próxima aqui. E vou fazer esse mesmo processo aqui, ó. Ó. Igual eu fiz lá do outro lado. Esse processo aqui. Ó, assim. Aí eu introduzo a agulha aqui. Aqui, ó, onde eu vou costurar. Por que que eu faço isso? Porque na hora que eu for puxar, na hora que eu for puxar lá em cima, puxar aí para baixo, pode correr o risco de eu puxar e a solinha linha ficar assim junto, né? Então assim eu posso puxar que esse fio aqui não vai interferir em nada. Então, agora eu venho aqui, vou entrar aqui, ó, nessa laçadinha aqui desse ponto baixo. Vou entrar aqui, ó. Opa. Eita, que tá difícil. Entrei. <laughs> e aí eu vou entrar aqui, ó. Esses fios arados eu vou esconder tudo em depois. Eu vou mostrar para vocês. E vou entrar aqui no mesmo lugar onde eu. Aí, ah, esse aqui é da marcação, hein, Ara? Não tira não. Vou entrar aqui no mesmo lugar onde eu entrei para pegar ele, tá? Vem aqui no segundo, ó. Um no segundo, a mesma coisa, subo, desço no mesmo lugar. Então, dois, dois, aqui o terceiro no mesmo lugar. Essas fios aradas, gente, ela atrapalha, por isso que tem que ter uma atenção, bem. Bem, bem, para vocês não, não se costurar. E aqui a quarta. Opa, entrou dentro do ponto baixíssimo aqui. Peraí. Erga um pouquinho aqui o ponto baixíssimo para você se localizar. E aqui na quarta. Epa, acabei entrando errado. Peraí. Pronto, meninas, agora eu entrei certo na quarta casinha, já desci. Então, já passei aqui do azul. Eu vou fazer o que? vou arrematar aqui. Né? Então, eu vou rematar o meu e volto pra gente tá costurando esse outro azul forte. Pronto, meninas, ó. Já passei aqui a o azul, né? Agora eu vou fazer o quê? Ó, eu vou vir aqui, não aonde eu fiz o. Vou vir no próximo, né? Porque esses quatro é do azul claro. Então, eu vou vir no próximo aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto. E vou introduzir a agulha aqui do, do azul, né? Então, aqui vai ser igualzinho. Ó, esse branco aqui depois eu vou pôr lá pra baixo. Então, aqui, um, né? Essa marcação, se você quiser tirar, você já tira. Ó, então já aqui passei no um. Aqui já tá pronto, já desci. Não tem por que eu voltar. Aí eu venho aqui no segundo. Dois. Subo aqui. Pego aqui no azul e desço no mesmo lugar onde eu subi então dois gente eu até hoje ainda não costumei fazer o sapatinho olhando para tela do celular tá vem aqui no terceiro terceiro mesmo lugar ó subi peguei aqui vou descer no mesmo aqui então agora aqui eu já posso tirar a marcação porque já vai ser a última vou subir vou pegar aqui subir peguei aqui e desci pronto aqui eu vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz aqui né vou dar a laçadinha aqui vou fazer aquele esquema para não repuxar Se você tivesse fazendo de uma cor só, não teria toda essa trabalheira. Então, já fiz aqui aquele esquema, mesmo que eu fiz aqui no azul. Vou levar ele lá do outro lado. Porém, a direção que eu vou levar ele aqui do outro lado, não é aonde eu fiz a marcação aqui, não, ó. Não vou levar ele aqui reto. Vou trazer ele pra cá, ó. Nessa direção aqui. Ó, aqui é onde é, os quatro do azul. Então, eu vou começar a costurar ele por aqui. Se você quiser começar por aqui também, levar aqui na mesma direção, tudo bem. Mas eu vou começar por aqui, vou levar aqui. Não tem, não vai dar diferença nenhuma de um do outro, tá? É só pra gente continuar da onde parou, tipo assim. Então eu cheguei aqui perto, vou fazer aquele mesmo esquema aqui do azul. Vou fazer aqui o mesmo esquema. Ó. Eita, tirei a marcação, gente. Mas eu sei que é quatro. Tirei sem querer, querendo. Pronto, aqui. Aí aqui é a mesma coisa, né? Vou virar aqui para mim assim. Aqui eu já contei, né? Fiz um, dois, três, quatro. E aí eu vou vir aqui no quinto. Vou introduzir. Vou pegar aqui, ó. No quinto. Opa. Subir. E vou descer. No mesmo lugar, um aqui ó subi, esse aqui é o dois, dois, terceiro, vai entra aí, bebê terceiro. Terceiro, né? E o quarto. Aqui. E entra aqui, ó. Onde tá esse aqui? Aqui é o quarto, ó. Onde tá esse aqui, ó? Vocês nem estão conseguindo enxergar nessa cor. É que a luz, ela baixa automaticamente. Isso é o problema, ó. E eu tô com a luz de LED ligada ainda. É que cor escura é difícil mesmo pra gravar. Então, aqui, Quatro. Vou arrematar aqui e volto pra gente tá escondendo essas fios aradas aqui, tá? Pronto, meninas. Eu arrematei aqui e ficou essas outras fios aradas aqui para cima ainda para esconder. Quando eu arremato aqui, eu gosto de fazer isso aqui, ó. Dá uma leve puxadinha assim na correia, né? Só para ela ficar em pezinha. Vem aqui do outro lado também, dou uma puxadinha assim de leves, ó. Só para ficar mais assim os pontos... Retinho. Quando moldar aqui tudinho bonitinho, ele se ajeita, tá OK? Não terminou ainda. Agora vamos pegar aqui. Eu pego uma agulha 1.25, um ponto, um ponto que é a fininha, mais fácil para estar tá puxando. Então aqui, ó, esse aqui eu vou puxar no mesmo rumo do último aqui, né? Eu puxo ele para baixo. Ah, o que, que você pode fazer? Eu gosto de fazer assim, ó. Eu gosto de pegar aqui a mesma coisa da, que que eu faço com a agulha, só que com a agulha de tapeçaria, eu faço aqui no. Aqui, ó. Puxo assim. Né? E deixo ele aqui. que depois ele vai ficar escondidinho aqui embaixo. Né? Dentro da sua linha, não vai atrapalhar em nada. Se você quiser depois pegar, passar assim, só para deixar ele aqui. Só por segurança mesmo, tá, gente? Eu, eu faço isso aqui nesse sapatinho. Aí, passa aqui, aí eu corto ele. Pra não vir atrapalhar mesmo, né? Agora, esse branco aqui. Esse branco, você vai puxar ele aqui nesse mesmo rumo onde ele tá aqui, ó. Então, ele tá aqui, eu vou entrar aqui. Vou entrar aqui e vou puxar ele aqui, ó. ó. Aí, ó. Viu? Aí, aqui eu também vou fazer a mesma coisa. Vem aqui, faço isso aqui. Acabamento é coisa sua também. Se não quiser fazer desse jeito, não tem problema nenhum, tá? Agora eu vou passar aqui dentro só por segurança. Eu vou passar aqui um. E passar aqui, dois. Vou mostrar tudinho do jeito que eu faço para depois vocês falarem que eu fico guardando segredo nos sapatinhos. <laughs> Brincadeira. Esse vídeo deve ficar umas três horas de aula, eu acho que vai ficar. Aí, agora, aqui, do outro lado, a mesma coisa. Puxo aqui ele no mesmo rumo que, que ele está aqui. Ó, puxo aqui. Ó lá. Né? E faço aqui esse mesmo procedimento que eu fiz aqui, faço aqui, tá ok? Pronto, meninas, os fios arada escondido. Se você acha que com duas cores dá muito trabalheira, imagina se a cliente escolher com três cores. <laughs> ai, ai, então vamos lá. Agora nós vamos unir a solinha, tá? O avesso para baixo, ou oh, perdão, o crochê para baixo. E o avesso para dentro E vai ficar assim, então aqui vocês não vão conseguir ver, né? Mas aqui tá o crochê e aqui tá o avesso da solinha. E a gente vai unir ele assim: é aqui eu coloquei o pontilhado para cima e a parte das correntinhas para baixo, né? Isso aqui tem variação na hora de você estar fazendo. Se você quer as correntinhas para cima, você vai começar o trabalho passando ponto baixíssimo. Né? Com o trabalho é, pra cima. Tipo assim, ó. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar já a linha aqui pra mostrar pra você. Então, se você quer que aquelas correntinhas fica pra cima, você vai localizar aqui, o mesmo jeito que você localizou aqui, você vai localizar do outro lado. Ó, aqui é o último aumento, o último aumento, ó, tá de conta aqui aqui, ó. O último aumento. Aí, eu, depois do aumento, eu vou contar: um, dois, tá? Então, aqui eu vou fazer isso aqui, ó. O último aumento, um, dois, vou introduzir a agulha aqui. Aí, você vai vir aqui embaixo, vai localizar o último aumento, um, ó, o último aumento, um, dois, e vai puxar a agulha aqui, tá? E aí, você vai puxar essa laçadinha aqui pra cima. O um nozinho é bom ficar no meio aqui dentro, ó. Tá? Então, puxa tudo assim. Aí, quando você vê que a perninha dele tá aqui, ó. Ó, cadê? Aqui. Ó, puxei, guardei a perninha aqui para dentro. Aí, depois, você puxa tudo para unir aqui a só linha. Ajeita, deixa essa perninha para dentro. Pro nozinho ficar aqui dentro. Não aqui embaixo, ó. Embaixo, só a linha. E o que, que você vai fazer aqui? Você vai fazendo, agora, os pontos baixíssimos, né? Então, aí, quando você for fazendo ponto baixíssimo, aquela laçadinha vai estar ficando... Aqui para cima e o pontilhado lá embaixo, ó. E o pontilhado aqui embaixo, ponto baixíssimo aqui e o pontilhado aqui embaixo. Então, se você quer correntinha, o trabalho que você tá fazendo ele tem que ficar para cima. Se você quer o pontilhado, o trabalho que você tá fazendo ele tem que ficar para baixo. Então, vamos lá, vamos mostrar aqui vou começar aqui, vou pegar aqui vou fazer de novo a, a laçadinha. Pra ficar mais fácil, o que que eu faço? Primeiro eu venho aqui, localizo, vou localizar a mesma coisa. Aqui tá o aumento e aqui eu vou contar um, dois. Eu vou enfiar a agulha de baixo para cima. Então, eu cortei um, dois ponto alto. Enfiei a agulha de baixo para cima, tá? Ó, agora eu acho que deu pra ver. Ah, tem hora que dá pra ver, tem hora que não dá. Então, aqui tá o aumento, um, dois, fio a agulha de baixo pra cima. Aí, eu vou puxar a minha linha aqui para cima, né? Vou trazer ela aqui. Aí, eu, sim, eu vou fazer a laçadinha. É o jeito mais fácil que eu faço para me trabalhar. Tô aqui, fiz a laçadinha, já ajeitei ele aqui, o fiozinho ficou aqui, tá tudo beleza. Agora, eu vou pegar aqui essa solinha, vou pôr aqui, vou contar aqui o aumento. Um, dois pontos altos e vou introduzir a agulha. E vou puxar a laçadinha para cá. E agora eu vou fazer os pontos baixíssimos, né? Esse ponto baixíssimo, o segredo dele é não alcochar, não é puxar muito, né? Então, aí eu vou fazendo aqui o ponto baixíssimo. O trabalho tá lá embaixo, viu? O trabalho ficou lá para baixo. Aí eu vou pegar aqui as duas laçadinhas, tanto daqui de baixo, vou passar aqui nas duas laçadinhas daqui de cima. E sigo fazendo isso aqui, ó. Ó. Aqui, aqui. E vou fazendo. E aí, o pontilhado ficou aqui para cima, tá? Então, eu vou passar todo o meu até mais ou menos nessa direção. E volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó. Cheguei aqui até onde eu falei. E aí, eu vou pôr a palmilha aqui dentro, ó. Isso aqui, se você quiser. Tá certo? Então, ó. Então, vou pôr aqui, né? Vou ajeitar aqui. Essa palmilha aqui é só um EVA mesmo, pra deixar mais firmezinho, né, tal. Se não quiser pôr, não coloca, fica a seu critério. E vou passar todinho aqui agora, até chegar aqui, tá? Prontinho, meninas. Ó, cheguei aqui, tá? Vou cortar. Esse aqui é aquele mesmo esquema que eu sempre faço nos sapatinhos, né? Das sandalinhas, que tem esse ponto baixíssimo. Agora, eu venho com a minha agulha 1.25, cinco. Introduzo aqui no meio dessa laçadinha aqui e puxo esse fio aqui para baixo. Porque se eu fosse fazer igual eu faço no detalhe do All Star, dos outros sapatinhos, né? Que é passar assim, naqueles detalhes que tem os, as correntinhas aparecendo, aqui do outro lado iria ficar sem um ponto baixíssimo. Então, por isso que eu faço isso. Até agora eu não tive nenhum problema com esse jeito que eu faço aqui. Então, agora eu puxo a linha aqui toda para dentro, né? Puxo ela toda aqui pra dentro da solinha, escondendo. E se eu chegar de ter algum tipo de problema com isso aqui, meninas, eu vou fazer um vídeo falando pra vocês, tá? Enquanto isso, não tive nenhum ainda. E agora, eu vou fazer o quê? Vou pegar a misturinha, vou me descer pra estar moldando aqui a misturinha, vou estar moldando agora. Então, eu começo moldando aqui na parte da solinha, né? Pela parte de baixo. Arrumando bem certinha e aqui pela parte de cima. Se eu arrumei a parte de cima, já provavelmente aqui a de baixo, a de cima já vai estar tá pronta. Aí eu faço o quê? Coloco assim ó, amassa um pouquinho para ele se ajeitar bem, vem apertando um pouquinho aqui de leves nas laterais só para ele estar, que ele dá umas pichadinha, né? Então aqui eu dou uma, uma ajeitada aqui na parte das laterais e agora vamos arrumar essa parte aqui, ó. Eu coloco aqui no rumo e vou ajeitando aqui. Gente, ó, aqui, como que eu vou fazer? Aqui, ó, aqui é a, é a parte onde eu tenho que já colar. Como eu fiz? Eu coloquei aqui, bem no meio, onde tem que. Com ele assim, mesmo úmido. Por isso que eu uso assim bastante a cola Tech Bond. Gente, A que bonde é pabol, buff, já cola, né? Como que eu fiz aqui? Ó, eu vim aqui, naquele risco, assim, bem no meio, você já vai ver aquela, aquela pontinha aqui, né? Então, eu vou pegar aqui a cola tequi bonde. Peraí, ó. Passei bem certinho assim, ó, no meio, ó. No meio, na direção daquela pontinha que fica aqui, naquela cavinha. Passei a cola que bonde. E vim aqui e coloquei a parte branquinha. Em cima, bem em cima, certinho. Ó. E colei. Tá? De início, você vai achar que tá torto, mas ainda é porque a gente não terminou de moldar. Porque depois, se você... Por isso que eu falo, você cola antes ou cola depois? Vai, vai dar alteração nenhuma. Você colar antes e depois. Aqui a parte de trás, gente, né... Eu também vou fazer a mesma coisa. Porém, não tem muita necessidade de colar ele bem coladinho, né? Então eu venho aqui com o biquinho, dou uns pinguinhos aqui só de cola aqui na parte de baixo, porque o importante é a parte de da frente. Então ajeita aqui. Opa, nem tô mostrando. Mas assim, se você achar, Aiara, tá difícil. Então cola antes de você costurar. Aqui eu já colei o meu. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou vir aqui, ó, e vou ajeitar ele, né? Vou ajeitar ele. Ajeita aqui a parte do dedinho, essa parte aqui. Vou ajeitando ele aqui, moldando ele bonitinho. Essa parte aqui, eu dou um pouquinho mais, assim, uma levemente espichadinha, né? Essa aqui é aquela parte da onde fica o restante dos dedos. Na parte onde entra só o dedão, eu não dou essa espichadinha, tá? Eu dou só nessa parte aqui do de onde fica o resto dos dedinhos. E aí, meninas? Eu vou fazer o quê? Agora eu vou procurar meu feltro, que eu não sei onde ele tá. Pronto, meninas. Ó, utilizei... Achei, achei minha pinça. Eu sempre utilizo essa pinça pra estar tá auxiliando na hora de colar as coisas, né? Então, aqui, ó. Você pode utilizar ou a cola silicone ou a tec-bond. Vou pôr tec-bond. Tá? Pra mostrar pra vocês que não tem problema nenhum. Ó, o que, que eu vou fazer aqui? Vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. Na onde ficou aquele vago do elástico. Tá? E vou colar aqui. Deixa eu colando. Aqui do outro lado, a mesma coisa. Tá? Ó. Cola também. Cola, colou. Agora eu vou fazer o que? Vou colar esses feltros lá. O feltro, eu não colei com cola de silicone. Colei com cola de. Deixa eu arrumar aqui, porque tô arrumando assim, que eu gosto de deixar bem, bem retinho aqui essa parte aqui. Bem retinho, né? Porque vai ser onde eu vou colar aqui o feltro. O feltro, eu vou passar o que? Cola de silicone nele passando aqui Para segurar passar a cola até que vai. Mas para você enfiar lá, às vezes você vai sentir dificuldade. Então o que que eu fiz? Peguei aqui com a pinça, né? E vou colocar ele lá, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Porque se eu virar, se assim, o elástico tampa o outro tampo. Então eu vou deixar meio assim. Olha lá, coloquei lá dentro. E aí, eu vou ajeitar ele agora com a minha mão, com o meu dedo. Ó, ó lá, como é que ele ficou lá dentro? Tampou, tá vendo? Ó. Agora o outro lado, mesma coisa. Opa! <laughs> e passa aqui. Aqui mesma coisa do outro lado, ó. ó. Ó, aí vou ajeitar, colar também aqui. Prontinho. Agora, gente, a etiqueta, né? Algumas meninas me perguntaram como que eu colava a etiqueta. Eu colo com cola de silicone também, né? E no chinelinho, eu colo os dois pro mesmo lado. Ó, colei daquele jeito lá, daquele lado. Aqui pro outro lado, eu vou colar também nas mesmas direção, na mesma direção. Tanto é que o sapato, eu acho que o sapato eles vêm assim pro mesmo rumo. É, eu utilizo também uma pi a pinça para segurar. Mais fácil, né? Se, ó, eu colo os dois assim o mesmo lado. Se você quiser colocar ele assim, não tem problema. Fica a seu critério. Eu coloco eles assim, ó. Aí eu venho aqui e colo. Ó. Coloquei aqui a minha etiqueta. Né? Então, ele vai ficar os dois assim, ó. Assim. Se você quiser colocar os dois um de frente o outro, fica o seu critério. Aqui, esse foi o que, que acabamos de fazer. Aqui, meninas, esse foi o que acabamos de fazer, tá? É nesse aqui que eu já tinha feito, eu fiz uma dica daqui, ó, dessa parte do dedinho, para quando o bebê erguer o pezinho, o crochê não levantar junto, tá? Esse aqui eu ainda não fiz, tanto é que se o bebê erguer o pezinho, o crochê vai levantar junto. É, aqui nesse vídeo eu não vou estar ensinando como eu fiz, mas no canal já tem vídeo. Por isso eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto pro vídeo de explicação lá como é que eu fiz. Quem já assistiu, já sabe fazer, beleza. Quem ainda não sabe, é só correr lá e assistir, tá? Porque senão o vídeo vai ficar enorme eu mostrando tudo, mas já tem vídeo no canal, é só correr, correr lá e assistir. Bom, meninas, está pronto aqui o chinelinho de dedo, é, façam de várias cores. E postem foto no meu grupo do Facebook. Grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Que eu já estou louca para ver os chinelinhos de vocês lá no meu grupo, tá? É, quando surgir uma encomenda dele maior, eu corro aqui e gravo pra vocês. Digo aonde modifiquei, aonde não modifiquei e assim vai. Eu espero que vocês tenham entendido, conseguido fazer né? E postar lá pra me ver como é que ficou o de vocês, que eu já estou morrendo de curiosidade. Então, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!